Fala gurizada, nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês como que você resolve o desafio épico que foi liberado hoje para você encontrar paredes grafitadas na hidrelétrica 16 ou perto da toca do gato no caso os dois locais que estão estou marcando em vermelho aí no mapa, tá? Olhem só, aqui na hidrelétrica 16, vocês podem encontrar duas paredes grafitadas, uma delas fica bem aqui ó, do lado aqui da tirolesa tem esse grafite aqui né, com temática de alien, e não muito longe daqui né, do outro lado aqui também nessa parede, vocês podem encontrar né, outro grafite para você fazer a missão, e perto ali da da Toca do gato vocês encontram né, duas paredes também grafitadas ali naquele bunker, tá ligado? ó Estou chegando aí perto da Toca do Gato e não muito longe do local. Vocês podem encontrar aquele bunker bem grande, né? Embaixo da montanha de neve, ó. Aqui tá a toca do gato. E aqui, ó, vai ter o bunker gigante. E aqui vocês podem encontrar, então, né, os dois grafites, ó. Um fica aqui do lado esquerdo. E outro aqui, ó, bem do lado mesmo, do lado direito do bunker. Pra você completar a missão também. Então é só você visitar os quatro locais que eu acabei de mostrar para vocês, né? Que você faz a missão bem tranquilo, beleza? Então é isso. Se você gostou e de alguma forma te ajudou, deixa o likezão aí porque me ajuda muito, tá? Então é isso, manos. Valeu, falou-se eu fui!